Bem com vocês. Hoje eu vim trazer três documentos que são de extrema importância e você precisa estar tirando assim que você pisa em Portugal, tá bom? O primeiro documento é o NIF. O NIF você precisa estar tirando porque sem ele você não consegue estar, por exemplo, abrindo uma conta, celebrando um contrato de arrendamento, enfim. E o NIF você tira nas finanças, dá para tirar também do teu país através de um representante, tá bom? Segundo documento, o NIS. O NIS, se você não tirar, as empresas não te contratam. Você não consegue trabalhar se é esse o teu objetivo, tá bom? Então, o NIS você tira, tira também do teu país, através do teu país, consegue estar solicitando através do site da Segurança Social. E assim que você pisar em Portugal, se você tirar com antecedência, você já consegue estar indo na Segurança Social e estar retirando o teu NIS. Terceiro e último documento, o utente. O utente ele vai servir para você ter acesso ao serviço público de saúde aqui em Portugal e você tira no centro de saúde mais perto de você. Para quem é do Brasil, pode estar usando o PB4 e com o PB4 tira o utente provisório. Depois que você tiver a residência, tira o utente definitivo. Espero que eu tenha ajudado. Um beijo para vocês, me segue para mais dicas.